Oi FM 94.1, no ar de Ribeirão. Se liga aí, ó. Essa é uma história de quem sempre persiste. É que é malandro nunca desiste. Cabeça feita de um jeito ou de outro, mas o corpo fechado como qualquer caboclo. E não importa se é de noite ou de dia, que vagabundo com estilo é sempre na picadilha. O que aconteceu foi mais ou menos assim, ó. O que eu vou te contar foi que ela disse pra mim: quer subir? Ela disse pra mim: quer ficar? Ela disse pra mim: vai com calma, vai. Ela disse pra mim: por amor ou besteira, foi que ela disse pra mim. Aí eu disse: lhe interessa, cheio de boa intenção e disposição aberta. Um bom bate-papo sem jogar fora a conversa. Se a intenção é a mesma, me diz pra que a pressa. Disse que gosto disso, ela é de seu também. Disse que gosto daquilo, ela é de seu também. Parece até que a gente se conhece o tempo. O bagulho tá esquentando, neguinho, vai vendo. Aí foi, né? Uma taça de vinho, sem problema algum. Uma fita no somzinho e apertar mais um. No começo é aquele papo de sempre.
sempre. Comigo é diferente, comigo é diferente. Todo mundo no vermelho, compadre, é isso. Muito tesão, pouco compromisso. Falo besteira e ela sorriu pra mim. Porque o que aconteceu foi mais ou menos assim, ó. Quer subir? Ela disse pra mim, quer ficar? Ela disse pra mim, vai com calma, vai. Ela disse pra mim, por amor ou besteira. Foi que ela disse pra mim, quer subir. Ela disse pra mim, quer ficar. Ela disse pra mim, vai com calma. Ela disse pra mim, por amor ou besteira. Foi que ela disse pra mim, aí eu disse. Oi FM 94.1, no ar de Ribeirão.